Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nós está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, nós estamos aqui com o Júnior, lá de Olinda. De Olinda, no Pernambuco. E o projeto vai ser no Delmiro Gouveia, Alagoas. Delmiro Gouveia. No estado das Alagoas. Alagoas. Muito bem. E ele está me perguntando aqui o sistema de filtragem, né? O que foi que mudou na piscicultura? Que foi exatamente o sistema de filtragem. O tanque já existia, né? O tanque todo mundo já fazia. A diferença é que o pessoal gastava nos tanques e gastava outro tanto com produto nos tanques, né? A gente conseguiu tirar com argamassa, né? É. O filtro também é feito com argamassa, então ficou um filtro muito bom. As escovas trabalhando aqui, que são seus funcionários, viu? Não cobra nada seu, tá aqui cobra fazendo nada, o trabalho, né, delas, tá vendo? Quando você quer lavar elas. De quanto tempo precisa ser lavada essa rodilha? Nunca. Nunca? Nunca. Você só pega o balde d'água aqui e joga aqui. Você viu que aqui tá limpinho, tá? Tá. Porque o menino joga os baldes d'água sem mexer com elas. Mas seca, tá? Seca? Não, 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 do jeito não, que não, tá. Do jeito que tá aí. Ela vai soltar lá a sujeira lá embaixo, né? É. E mantém elas limpinhas, mas com a biologia. Tá vendo, ó? Toda a biologia nelas, tá vendo? Todas... elas mantêm. Por isso que nós temos uma água assim, como você está vendo. Essa água está vindo suja, mas está vindo uma água muito boa. Agora nós vamos fechar aqui esse sistema, pessoal, que eu quero mostrar para vocês. Tá o pessoal me perguntando que na água do retorno para os tanques, essa água quando vai para lá, que é tocada pela bomba, ela com o tempo ela ganha uma sujeira. Eles perguntaram para mim como é que limpa. Eu vou fechar aqui o sistema, para que ele não transborde. E vou mostrar para vocês. Como é que faz? Isso tem que deixar a bomba desligada, para que ela não... Está desligada a bomba, né? Esse é mais um detalhezinho para que vocês vejam como é que se faz a limpeza do tanque. Agora, o gordinho vai fechar todas elas, todas as torneiras. Fechou as torneiras? Tá, aquela ali está fechada? Todas as torneiras fechadas. Isso é mais um detalhe que eu quero mostrar aqui para vocês, pessoal. Para vocês conseguirem limpar essa rede. Que essa rede, ela... queira ou não queira, ela pega ganha uma sujeira, né? Então a gente faz esse tratamento assim. Eu vou mostrar para vocês como é que vocês conseguem limpar elas mais ou menos. Está tudo fechado, né? Todas fechadas? Pronto. Quando você deixa uma pessoa lá para ligar a bomba para mim, viu? Isso é muito importante também para você saber, para a gente manter essa rede limpa também. Isso é um são detalhezinhos que a gente precisa ter o sistema na palma da mão sempre, como eu digo. Se essa rede estiver limpa, vocês vão ver que vai estar tudo legal aqui. Mas se não tiver limpa, Amanda, inclusive eu quero até que a Amanda filme aqui bem direitinho. E o bom seria girar isso aqui para fora. Ó. Isso seria bem importante. Girar para fora isso aqui. Tá tudo fechado, né? Tá. Tudo fechado. Pronto. Eu girei ela, lembra que ela cai aqui dentro. Mas eu girei para você acompanhar. O gordinho vai dar uma pancadinha aqui com um pauzinho aqui, ó. Vendo? Se essa rede estiver limpa, pessoal, não vai ter problema nenhum. Mas se ela estiver suja, agora você abre a torneira, pode abrir. Lembre que eu só abri uma torneira, o resto se mantém fechada, porque a pressão da bomba vai ser só para uma torneira. E agora pode ligar. Pode ligar, porque fica bom. Ele vai ligar. Todas as torneiras estão fechadas. Só essa está aberta para que a bomba empurre com mais pressão para ela. E se tiver alguma sujeira, vocês vão ver que vai sair aí. Mas me parece que nós estamos com o sistema 100% limpo. Dá outras pancadinhas para ver se tem alguma coisa. Pronto, pode estar para dentro. Nós estamos com o sistema todo limpo, pessoal. Que é uma coisa fantástica isso, viu? Nós estamos com o sistema limpo e agora eu vou lhe dizer por que eu estou com esse sistema limpo. Vocês lembram que eu subi um cavalete
Vamos lá mostrar lá de perto. Abre essa outra aí, Gordo, para ver se está... Pode... Abre ela para ver se tem alguma sujeira nela também. Vê se a Amanda consegue mostrar. Nós não temos. Limpa, pode... Ok. 100% limpa aqui o nosso sistema. Vamos aqui. Então você deixou ela aberta já, né? Vamos ver essa daqui, Gordo. Tem alguma coisa... Pode abrir. Vamos ver? Ó, pessoal, limpa, limpa, limpa. Então a nossa rede está limpa. Aquele resíduo que costuma criar dentro da rede, nós não temos mais. E por que que nós não temos? E aqui, olha que aqui a gente tinha muito. Por que que nós não temos, pessoal? Vocês lembram que a gente levantou esse cavalete? Né? A gente levantou mais alto. Agora a bomba consegue empurrar com mais pressão, fazendo a limpeza também da rede. Então nós não temos mais aquele problema de criar... Criava uma crosta de chegar até a entupir. Quando a gente batia, ficava podre, podre, podre. Nós não temos mais. Vamos ver nisso aqui. Era como se fosse uma crosta que criava dentro dos tanques, dos canos. Hoje nós não temos mais. Limpa, limpa, limpa. Sistema 100% limpo. Tanto o sistema da rede que interliga o cano, como as que devolvem para o tanque a água. Então, graças a esse cavalete. E como eu botei cavalete em todos eles, não tem como mostrar isso para vocês na prática. Mas, quando, por exemplo, esse tanque aí era podre, quando saía aqui de bolota de sujeira. Hoje a pressão da bomba consegue fazer essa limpeza também da rede. Então foi mais uma coisa que deu muito certo no nosso projeto. Agora já é hora de botar comida para os peixes? 4 horas. Está na hora? Então nós vamos aproveitar agora, pessoal, mostrar para o Júnior, alimentando os peixes. Vamos alimentar os peixes agora para ele acompanhar e vocês também. Então toda a sujeira com esse filtro aqui. Se você olhar... Ah, desligaram isso aqui também, lá foi. Está desligado também. É, desligaram ele. Mas se você olhar a água desse filtro aqui e olhar a água desse aqui, você nota uma diferença enorme. Esse é o primeiro filtro. Esse, né? É o primeiro filtro. Você vê a diferença do filtro que atua de verdade. Uhum. Então por isso que eu... Está vendo a caída que ele tem? Estou vendo. É. Então essa caída ela é muito importante para que essa água ganhe embalagem. Aqui já se forma muito oxigênio, que você está vendo? Ó. Oxigênio. Ah, é. E isso fortalece as colônias de bactérias aqui nas escovas. Então, ficou muito bom. Pedi para o menino. Esse aí estava fechado também, né? Limpando. Não é não. Pode abrir. Essa é porque... Quem tá limpando lá o panga, não? Aqui tem um peixe nesse tanque aqui que eu não sei qual é que tá, onde é que tá. Tem um tanque com peixe aí, não me lembro qual é. Aqui, Júnior, são os peixes que tá fazendo também 4 meses, agora dia 25. 4 meses. É, dia 25. Estão fazendo. Então esse peixe aqui daqui 60 dias. Daqui ele já está com quantas gramas aí? Já está. Tem peixe de 350 a 400 gramas. Uhum. Alguns de 500 gramas, mas não são todos. Mas é peixe daqui a 30 dias, ele, quando ele completar 5 meses, já está bom de vender. Certo. Esse aqui. Nós temos. Qualquer lado que você está, tá bom.
E aí, nós para criar peixe, precisa primeiro criar água. Criar nós temos água, uma água entendi. Nesse ponto, nesse tom que você está vendo. E aí os peixes moram numa casa boa, né? Bem cuidada, todo sistema limpinho. Então, ó, tem um morto ali. Tá vendo, Luiz? É, tem um morto ali. Vamos para esse outro, chega tudinho. Chega. Se você tiver algumas dúvidas, alguma pergunta, pode perguntar, viu? Certo. Tá aqui para responder, para... É muito prazeroso, né? É bonito, viu, seu Rodrigo? Será que o outro quer? Ó, tem mais um outro aqui também. Ó, a bagunça que eles fazem. Às vezes se machuca, morre um. Aqui é que lá morre um. Aqui parece que eu vi um também. Ele se machuca. Eles mesmos. Eles né? mesmos, brigando. Às vezes se machuca. Eu achava que tinha sido aquele do cacho grande. Exatamente, está ali atrás dele. E esse aqui tem? Foi outro. Esse aqui não tem? Esse aí já é outro, tem cacho também. Tem cacho também nele, né? Tem. Pois é. Eu acho que ele estava escorado no pé de cajueiro. É, arriou. E arriou. Foi. Foi isso. Pesado demais. Né? Pesado demais. Pois é, Júnior. Vai fazer 4 meses, dia 25. Está com 3 meses e pouco. O senhor tira geralmente com 6 meses, é? 6 meses, 5 meses. Seis meses, é. Às vezes... O peso dele é quanto? É, porque quando ele... O peso dele, quando 5 meses, tem 900 quilos. Grande. E aí, quando o rapaz não tira tudo de uma vez, que ele só tira 1.000 quilos, 800 por semana, uhum. Aí o... Faz escova. É isso que ela precisa. A caída ficou melhor, não foi desse aí? Sim, é o melhor filtro. Uhum. O melhor filtro é esse aqui. É porque eu não tinha espaço para fazer, fiz ele pequeno. Mas mesmo assim está atuando muito bem. Sim, vamos ver, Júnior, aqui os cabras aqui comer. Essa banana... Ó, que mestre tem um danado aqui, olha. Vixe Maria. É uma briga, viu? Esse pé de banana que caiu tem banana, tem cacho nele? Mas tá verde. Tá verde. E por que foi que ele virou? Ó, o vento e Deus sabe como é. E foi? É porque tirou, cortou a... Ele tava escorado, mas não, é, né? É. Aí quando cortou, ele ficou... Ah, não tem ele lá, ó, mas só que... Não teve jeito, não. Não teve jeito, não. Ah, mas tá bom. Ó, o cacho grande é aquele, né? É, esse é o cacho grande. Eu pensei que tinha sido ele. Não. Mas também tem um chão, não. Será que ela amadurece? Caiu? Amadurece, né? Esse vai fazer dia 25, 2 meses. 2 meses? É, dia 25. Ó, Zé. É porque eles dão banho na gente, safado. Tá bonito, tá? Tá bonito. Essa ração já é menor do que a outra. Já né? É menor, um pouquinho menor. Menor, né? É. Mas a proteína mesmo. Eu sei. É. Aqui também está o outro filtro. Que não é tão bom quanto aquele.
Esse foi o primeiro filtro? Não, foi o segundo. O segundo, né? Foi o segundo. Ele precisava de mais caída. Entendi. Entendi. Então ele ficou mais preguiçoso, né? A outra coisa é que eu botei esses matos aqui, pensando de... Vi muita gente dizer que os matos é bom, a raiz dos matos é bom, e aí eu vi que não. As bactérias, os micro-organismos, que devia dar uma boa qualidade na água, vai se alimentar da raiz dela. Da raiz dela. Da raiz dela, aí pronto, tirando as defesas, né? Uhum. Então, isso aqui é descartado. Quem resolve o problema mesmo chama escova. As escovas biológicas que resolvem mesmo de verdade. Isso a gente testou aqui e ainda está aí para poder ter consciência do que está falando, né? É. Então, aqui está se alimentando, quem devia estar fortalecendo as colônias de bactérias, está se alimentando daqui, da raiz dela. Está alimentando ela, a raiz. Então, não foi vantagem isso aqui não. Aqui nós vamos levar até no outro filtro lá. É uma água mais preguiçosa. Tá vendo? E por ela ser mais preguiçosa, eu estou expedicionando o ar que devia estar sendo para os tanques. Com um bico de oxigênio aqui dentro. Por ela não ter embalagem suficiente. Tem uma caída maior, mais oxigênio ela faz. Ah, ela fazia o oxigênio, não precisava estar usando oxigênio ocupando dela. O ar com um bico de oxigênio aqui. Então, para poder ter uma água boa e o peixe não sofrer, a gente colocou isso aqui. Mas esse filtro teria ficado 100% eficiente saindo na altura que ele saiu lá e ele tivesse morrido por aqui, ó. Por aqui. Então, essa água vinha com muita embalagem de lá para cá. Mais força, né, senhor? Com certeza você nós ia chegar numa cor natural da água, como você viu lá no outro. Daquele outro. É. Filtro. Aqui você percebe uma água mais. Olha. É uma água muito boa, mas a tonalidade dela é um pouco diferente. Então, e aí está provado, Júnior, que quem faz isso é você. A sua água boa depende muito do filtro. Do filtro. É. Se você quer uma água boa, faça o filtro correto, bota as escovas certinhas, que você tem uma água boa. Isso está provado lá naquele filtro que eu fiz agora. Eu sei. Então, e aí você tem três filtros aqui para comparar e você olha para os três e já olho nu, mesmo que não tenha conhecimento, a olho nu vai dizer qual é a água que está melhor. Pela cor da água, né? Pela cor da água. Dá pra notar. É. Então, quem faz isso é o sistema de criação de peixe, é os filtros. Não precisa, eu tenho até dó, rapaz, de pessoas que têm um sistema, Júnior. Ele tem 300 mil litros d'água e tem 500 litros de água no filtro. Sério. Bem mais do que no tanque. Né? Bem mais do que no tanque, para poder conseguir. Quase dobro, né? Para conseguir controlar, ainda tem que estar medindo com os parâmetros todinhos. Não tem confiança no sistema. Pois é, aqui eu não meço nada. É. Que logo no começo eu comecei a medir. E aí a gente viu, E olha que o filtro não está atuando muito bem. A gente não mede nada, porque nós temos certeza do que está fazendo. Uhum. Os peixes estão aí bem, todo mundo chega aqui, olha, vê a olho nu, os peixes desenvolvendo muito bem. Devemos ao filtro. E se ele tivesse ficado de lá, acabando por aqui assim, ó. Nossa, era uma embalagem que ele dava de lá para cá muito boa. E aí você chegava numa cor natural. Você, Rodrigo, e essa que vai para o tanque, né? Essa água. Ela está devolvendo para o tanque agora. Por que o senhor fez isso? Ela sobe, desce. Sobe para poder fazer aquela limpeza que nós fizemos de agora ali, lembra? Antes o senhor não tinha isso. Aí não agora tinha isso. Aí. Então de vez em quando a gente tinha que arrancar esses canos. Para fazer a limpeza. Para fazer a limpeza, porque era muito lodo. Entendi. Então além da bomba, a pressão da bomba aumenta, que ela só despeja depois até ali, desce, daqui, né? Ela ajuda a empurrar com mais facilidade, mantendo todo o sistema limpo. Então nós conseguimos fazer essa rede limpa através desses canos que a gente tira, né? Uhum. E fizemos também essa rede da água que vai para os tanques, se manter ela limpa, 100% limpa, sem mão de obra.
que o meu intuito era exatamente chegar a um ponto de... Tirar a mão de tirar obra. Tirar mão de obra. Tirar a mão de obra. Então, feito isso, está aí o projeto aí funcionando... Perfeitamente. Perfeitamente. Hein, apesar de não estar completo, não indico para ninguém usar dessa forma. É, com essa quantidade de fio, tem que ser na tabela certa. Como eu disse para você, quatro tanques de 60 mil litros, quatro compartimentos de filtro. Então, as escovas 480, a escova. Fazer tudo certinho para não amargar prejuízo nenhum e você ter certeza. Não tem problema no final, né? É, às vezes é falha humana, mas o sistema está ali para cobrir por dois, três dias, né? Eu sei como é. E no caso desse aqui, não. Tem que ter os cuidados, são rigorosos. Rigorosos mesmo. Bem mais cuidado. Bem mais cuidado. Agora eu vou mostrar as bananas de novo aqui, que está tão... A Amanda, esse daqui vai morrer? Ô, rapaz, será que vai morrer? Bichinho com dois cachos, pessoal. Já viu banana com dois cachos? Pai de banana, né? Hein, Júnior? Já viu banana com dois cachos? Dois cachos. Dois cachinhos, ó. Só que o bichinho parece... Cadê as mudinhas que você plantou? Tem uma lá e outra lá. Desse aqui já plantou, tirou ele? Já, olha aí. Cadê? Aí, tá olhando. Mas é desse aqui? É. Aí. Ah, eu não acredito. Ih, é? Ah, vai dar bom aqui, tá aqui. Agora aqui acredito que vai dar dois cachos bons mesmo, viu? Tá nascendo. Os bichinhos. É, né? Cadê o outro? Mas ele nasceu? Morreu? Rapaz, ele morreu, viu? Morreu. Passa a faca nele aí, homem. Eu tô sem faca. Tá sem faca? É. Pra poder ele olhar. Uhum. A terra aqui é bem adubada com o resíduo do peixe, né? Do peixe. É. Você pisa, chega a ser fofo. Muito adubado. Então aí o resultado tá aqui nos cachos de banana. Oi? Então você, não perde nada. É. Nem a água. O pequeno descarte que se dá é muito bem aproveitado nas plantações, né? Tá aqui o cacho de banana grande, que eu pensei que tinha sido ele, mas não foi, né, Amanda? Eu também. Olha que coisa mais linda, pessoal. Nossa, Amanda, esse também vai ser grande, viu? Vai não, tá grande já, né? Vamos olhar o que caiu. Olha, pessoal. Entendi. Esse ali tá grande, viu? Tá, já tá ficando bom. Tá maduro, vai ter que tirar ele agora. Francisco, vai ter que tirar o cacho de banana. Pega o facão lá. Mas olha, pessoal, não é uma pena que caiu uma coisa dessa, olha. Oh, meu Deus, vamos tirar os dois agora. Pra levar. Né? E aqui o cacho de banana não pôde com o peso. Porque como é que eu faço aqui? Eu corto, eu seguro, eu corto e tu segura, viu? Deixa eu cortar mais aqui. Ô, oh, riqueza, viu? Olha. Pronto, aí eu corto ele, né? Luiz, tava um inscrito me falando que disse que os bodes comem demais essa folha de banana, viu? Picada, deixa que picando, eles comem tudo demais os bodes. Diz que o tronco dela também, que cortando, eles comem. Não sabe, é, não sabia. E é? Diz, como dá, que é uma beleza. É, você pode misturar com farelo de milho. É mesmo? Ele ficou preocupado porque eu vi dando milho os bodes, disse que mata se der só milho. E é? É. Então tem que dar uma misturada. Então vamos lá, pessoal. Eita, pessoal, vamos lá. Opa, aqui. Rapaz, esse cacho é grande, viu? Agora você é bom de ver quantas bananas tem nesse aqui agora. Chuta, Júnior. 300 bananas? 300 bananas também, Júnior? Vou chutar igual a outro. Júnior só tá cantando 300, ele disse que o outro tem 300 também. Vamos tirar o outro lá. Pessoal, hoje é dois cachos, viu? Um que não pôde, caiu. Mas vai madurar. Mas aquele é grande, viu?
ele aqui. Olha ali. Quando cortei ele, ele vai descer assim. Né? Chega, bicho. Foi alto demais, não foi? Isso é alto demais. E ele tá segurando aqui, né, senhor? É. Ele vai quebrar esse outro aí. Vai, tá. Mas não tem jeito, não. Ó, mas rapaz desceu certinho, não foi? Mas rapaz desceu certinho, ó. Mas isso aqui é grande, viu? Mas rapaz nem derrubou o outro, não foi? Vai cair. Eita, vixe Maria! Esse é grande, viu? Vamos lá, vamos levar. Caramba, tá pequeno, né? Júnior disse... Eu posso tirar uma para descarça? É, não tira não, vamos lá. E quem é que leva essas aqui? Vamos levar para lá para nós despencar ela. Vamos levar uma cada vez. Peraí, vice amanda, ela vai trazer o outro. É dois cachos, é? Olha só que coisa mais linda. Isso cresceu, viu, pessoal? Pessoal, é o seguinte. Nós vamos ver quantas bananas tem aqui. Você acha que tem quantas aqui nesse caixa aqui? Acho que tem 280. 280. É, e você, Amanda? Esse aqui, o maior. Deu quanto? 280. Diga. 250. 250. Júnior? 300 bananas. Júnior, 300. Você, seu Rodrigo. É, rapaz, sobrou o que pra mim? 310. É. 310 bananas. Nesse aqui agora, bem rapidinho, esse menor. Vamos, bem rápido. 180. 180. Ah, Jojo. Bora, Amanda. 130. 130, né? Júnior. 200 bananas? 250 bananas. 250 sou eu. Vamos lá. Vamos lá nesse grande aqui logo. Então, pessoal, eu estava falando aí para o Júnior, se ele começar a banana, ele vai ficar fora. Chega, Luí, aqui, agora toma conta, toma aí, Francisco. Agora, pessoal, eles vão despencar ela, como fala, e vamos ver quantas bananas dá esse caixa e vamos ver quantas bananas dá aqui. Vocês acham que aqui tem... Eu botei 310, mas tem 180, tem 280, tem 300, né, Júnior? É. Vamos ver. Não mata, não mata não. Não mata ela não, ela não ofenda ninguém, ela. É. Se pega. É, mas ela não. Pode botar a mão nela que ela sobe. Não faz mal a ninguém a bichinha. É, mas. Diz aí a história do. Pois. Vem pra cá. Pois é, pessoal, eu estava pegado no cacho da banana. Olha só quem eu encontrei. Ela tem uma patinha quebrada, Juju, ó. Sim, mesmo. Olha só, pessoal, o que eu encontrei. Eu dei um pinote muito grande, pessoal. Mas pena que não estava gravando, mas senão vocês ia rolar da risada. Só trouxe o cacho no chão, o cacho caiu também. E é melhor você sair daí. Mas né? É grande. Não, isso aqui pode pegar, né, bichinho? Não, ela pode deixar que ela não... Nenhum animal, só você irritar ele, fazer raiva aí. Mas ela passa por cima e vai embora, o caminho dela. É, Vanessa. Ela não faz mal a ninguém. Nós que invadimos o habitat delas. Mas elas não... A casa dela estava feita, né? É, está daí. Mas vamos lá e tiramos. Pronto. Tinha? Bem rápido. 250. 250 você? 280. Você? 300. E a 310? 10. 20. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21. 41 já vai, isso? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24. 12 não dá 24? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, né? É. O 24 é aquela. É, foi 24 aquela. Não, mas ela estava aqui, né? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20, é? É. 1,
pode ser assim, contar duas? É, né? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá vendo? A média? 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 18. Vai, metro dele, é banana, né? Vai, conta, é banana. É. Francisco, conta tudo isso. É, conta. Que é doido, mano. Conta essa banana. Nessa daí não. Não, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10 bananas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 22. 18. Jojo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21. 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18. 18. Tá com caixa de banana, começa a banana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19. Pronto, soma agora. 309. Mas perdi por uma. 309. Perdi por uma banana. 310 eu disse. E eu disse 300, foi? 300. Rapaz, perdi por uma. Uma banana. E aqui? E aqui? Aqui. A sua acha que deu quanto? Agora vamos nós agora aqui nessa daqui. E aqui tu acha que deu quanto? Aí deu. Eu vou dizer agora. Aqui deu. Rapaz, olhando aquele monte, esse montinho aqui, né? Uhum. 200 bananas. E você? 210? 190. E tu? 107. Até mentira, deu 299. Faltou uma para 300. Faltou uma para 300. Uhum. Mas rapaz, tá. Quase chegou o tanto desse, não foi? Porque ela é uma banana menorzinha, né? 299. Ela não está madura ainda. Mas para que vocês tenham uma ideia, pessoal. 600 bananas. 600 bananas em dois cachos de banana, é muita coisa. É. É muita banana. É muita banana. Lá deu quanto? Deu 310. 309. 309. E eu disse que tinha 310. Então se foi só 10 a mais? É. 11. 300 só? 11. Não, foi 10, né? Foi 309, foi? É. Não, 299. 10 bananas. 10 bananas. Pois é, pessoal, tá vendo? Dois cachos de banana com 600 de banana, 600 e uns quê? Isso é aqui do lado, essas bananas, né? Como vocês viram, né? O vento derrubou uma, mas tiremos ela, tá aqui também. Pois é, pessoal, então o vídeo de hoje é esse, pessoal. Fica todos com Deus, que Deus abençoe vocês. Júnior vai viajar hoje, Júnior? Amanhã. Vai viajar amanhã? Amanhã. Muito bem, já tá no hotel? Já tô no hotel. Já tá no hotel, tá sossegado. Vai viajar para as Alagoas? Amanhã eu vou para Olinda. Ah, Olinda, Pernambuco. É isso aí. Um abraço carinhoso pro pessoal de Olinda. Tem um menino lá do projeto, qual é o nome dele? Tá fazendo lá no fundo de quintal. Tá ficando bem feito. Sandro, um abraço, Sandro, de Olinda. Um abraço carinhoso aí para vocês. Pois é, pessoal, então é isso. Isso aí. Pedir carinhosamente quem não for inscrito no canal, se puder, se inscreva. E o vídeo de hoje é esse, pessoal. Fica todos com Deus. Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção. Mandado por nosso Senhor Jesus. Mas pessoal, olha que coisa bonita. Olha, pessoal. Olha, pessoal. Tchau, pessoal. Fica todos com Deus. Deixa comigo.